New Day, presented by MC Bay. Bucor Holding. Bonaire Transport and Services NV. And Mundo Mio. New Day. Happy Wednesday! Un feliz gerasong nabo televidente. So happy to see you! Amo contento ko botei junto ko nos awe ding edu si programa di New Day awe ta jara song awe ta tiyan nueve youth ne ki diyan nanda pa masya masya lihe mes pero nota nada sa ako ding e dos ora na ki nos tapur ba wanta e minute nang pa asin nos po reke ma de kakinya pa dunabo diferente informasyon compartir diferente kos kubo ma nebo gusta ma nebo merese mes ora mi tama nung saludo na tour nos hene nang ko ta waknos ayan na Hulanda via de RT TV 7, nos diferentes plataformas, né? Nos tem CBA2.tv, nos tem Cure.watch, nos tem a plataforma de Basila Chill, nos tem, cunhame, isso nunca me decora esse nome, é novo, me tinha costumbrado, me tinha costumbrado, Careflix, Careflix também. Careflix também, um saludo para todos que estão conosco via de Careflix, Tour e outra plataforma. Né? Então, hey, good morning to our people up there in St. Martin, WTN, Channel 220. Hey, good morning. Thank you. Danke para a reação que nos recebido, não sei, na Aya na St. Martin, com um saludo, estou contente com nos saludar. So, we're glad that you're watching. Remember, the show repeats at 3 p.m. So glad that you're watching. Us this morning to tami un saludo pa tour no sene nang ku ta papia i comprende a papimento Ayana San Martin i non si ricorso nang Rubiano nang Boneriano nang tour ku ta Ayana San Martin. Good morning so good to have you. How you doing? Is un feliz mainta pa nang tambe no cinco bisa danke na un signore come Topaiera e visto che sul nome si sta scappami però è contento con educi programma di New Day e di sì foi di commissamento mi tava New Day sempre ma gusta New Day signora nostra apprezia non sta si nos best come New Day un team CBA tambe pa nos perdonabu e information in maniera cu abu ta merese. Pois esse nos saludo na porta tem par mais pero homem pocorda tanto que nos está preparado nos quote of the day vira com pocorda bamba nos quote visa beauty doesn't last forever but a beautiful personality does. A beauty doesn't last forever, but a beautiful personality does. Televidente, beleza não dura por sempre. Pero se boa personalidade, boa carácter, até uma bonita, quereme. Uf, aí beleza por rato. Então, isso é um coisa muito importante, não? Sempre me avisa, ora poderia entrar em um mundo aqui, bota nance, bota sin nombre, bota inocente, te ora bom maior, não ganhava um nombre. Segundo a trajetória de vida, botin cu live up to that name, né, não te avisa, botin cu assim tu cos, cu ora ele tem de bom nombre, não te associa cu cos não grey, cos não bonita. Ó, bossa, porta botu ainda estranho, pronta nada. Ora tem de bom nombre, não sai, é ta sinônimo. Comprende? Mas botin cu purba, tur dia, pa botu na honor na e nombre, e passou boa. Maior na escorrer pavo na do nabo esta boa calling card de um mundo aqui esta bom number dos ora na botende bom number sorgo esta associar com coisas tão bom com ora Deus do mabo de sura ainda não bota dormir e caco boa na será moça bom number ora e na turena está papiando coisas tão divo com bom bota tavo tá fe felo sim pero Kiko já na saco Jesus é pessoa aqui durante a trajetória de subida. Ela dona honor na seu nome, honor na seu caráter, e maneira que está. E ainda me se sabe que não tem nabo, na mão de papia. Agora não tem nabo nome, dizer, uff, já não se acaba. Tá se é que, não, não passa a banana nem mesmo, que coisa, e teoria está bom. Ou você está tal coisa, pode compreender. Então, esse é o que é importante, então, tu, esse é não te ajuda a forma.
bom caráter. Então, eu comecei a ficar chiquito, não? Me recordo, agora nós temos a semana dedicada ao assunto de back to school. Nós passa a clipe de assunto de kindergarten. Tu conheces um gênero que se é na vida. Eu comecei a ficar na later school e com a atender com mais muita, não tá sinha com compartir, não tá sinha com rem ou apora na chuchu um cos, não tá sinha com, ou seja, um time não está, nós temos que cruzar caia, bang nos tour, tenem mang, então nós cruzar caia, mas compreende, bota sinha, admira e maravilha nandi e mundo aqui, então bota o mundo com dois ou ancho abrir para receber toda a informação que só o nosso sa e dia de manhã que porta algo valioso para botar um spons na chiquita nós temos um spons tu costa nos tem nos quer repetir sim depois tanto assim nos conta tu costa de papi a mesma hora para tu é costa nos assim a fora de chiquito então tu recebe tanta forma nosso caráter de vida aqui des please a quote of the day avisa beauty me go and come pero bo personalidade também meseta uno masha bonita mes então mes ora mita bai também pa nos quote of the day perdão nos quer calendar então te avisa amistad friends wherever you are it's your friends who make your world esseta de William James donde sea que bota tá boa amizade não te ajuda forma bo mundo cria e mundo que bota den a bo bang na sério tem amizade não cuta influenciar bo positivamente anto tem lidang no a bo mestre santo a trobe foi de chiquito e caráter que boa haia começa forma foi na chiquito que é guia de bo maior guia de autoridade na escola guia de autoridade na de lei de estudo e sei na autoridade na quizás que certo lei na de nossa sociedade que não te esquibi. Isso não também é importante. Vou pontuar em etapa, sim, já está sempre assim, está assim, mas não tem casa. Tur e cena, é te ajudar a boa forma, como vou pick and choose your friends, mas não está bisa, mas com seja que não está, também te ajuda a forma e o mundo e vida aqui que você tem. Então, esse é nós dois quotes, um para pedir a beleza de uma personalidade, anto outro nos quer que lenda acontecia de nos ene na aya na den ha Winnie Felida saludos mes quer que lenda está still going strong danki danki pa quer que lenda aqui ta papia di bo amistad nang bo friends nang anto piano di friends nang nos ting nos colega aqui looking so fashionable. Good morning, amiga. Conta. Conta cubo. Mo pio vivo. Sí, me está. De que agua será cae nos cae nanta tira tu rena tas. Sí, ando tráfico ta pega tu futuro. Tá me diz direito, essa aqui pa bon net cine, me está. Thank you. Na macha bonita, me está ainda na saco ta live no está. Sí, no está. Ando mira gente assim na televisão na merca ta Giandro, na merca ta me nanta si assim. Ta turbia, essa eu me estou a pôr essa que Giandro. Giandro tende. No. Passou, agora me wa televisão na merca Kiko canal Kiko mita mi Giandro mita mira não tá assim que ana Giandro receita me estou a pôr conta como é que o início de Simão não vai vou que foi bom um dia que triste subir uma vai back ah sim e tempo a bula aí é ganar tá dois Simão dois três Simão é roupa linha do a bula assim ele é pero venho visar agora me wa você acha achteraf, conduz nos a passo, hope it'll be great. No, great. No, dus um saludo. Pe, ora e wak no si eiega, e bula awe, ma yam ori e gulanda e ta wake. E vos aqui da duxi, po ora ta tei, e wela di super wela di Dion, si ora mila. Mere si ta manda comida pa mi. Ma come bon entre semana aqui, ma come pisca, ma come colo, ta tingi mas ma come yo. É saludável, como come papaya, bananas, tomate, e tudo assim. Uma comedura. Duche. Não, tá bem back, não acorda, meu amigo. E de coceira, me diga, nem coceira. Mas que tá minha vacina, coceira, me tá passa. Sabe que eu ia estar claro, me tá passa. Não, fantástico. Dona, me tem que avisar porque não sei na Aya, na Isla Riba também, WTN, não está em sintonia. Mas a reação com a Aya, um saludo.
Ayer tem um programa, dos nós somos muito contentes, dos nós sendo na Aya na Isla Riva, da Wagnos, dos um saludo para na Aya, um dia mais, good morning to WTN. Anto também, você me tem um saludo para Mila, Mila de nós, Mila T, vamos chamar Mila, me tem que comer. Anto, você me tem um beter escapa da Diane Laufer. Sim, aqui rato, nós estamos drop, esse que adianta também, Michael Grinning, na tour 2, no mesmo hospital. Pero não está de mim, é um cara que vai de outro. Então, nós temos um double saludo de Beta Escapa, né? Todos os nossos colegas. Vamos lá. Salud sempre tá, para mim. Não está com a gente, eu vi grave, mas vamos lá. Vou ter que dar tempo para o tempo para nós sanar a nossa cura de maneira necessária. Tu cos bom para nós, estamos prontos para a recuperação. Nós estamos agora. Quando você sabe que é snacks, nós temos que comer com a hora nos mini. Eu? E você não tem hora? Nós agora me vai ao hospital, não tem um divisão, né? Estranho, não? Tudo em um divisão, não? No hospital tem ali ambiente. E agora você tem que comer com a minha irmã. Tenha um ainda bem, o que é que eu vou fazer? Tranquilo, não vai bom. Sempre com um botinho, tchau. Mas eu vou fazer mais um câmbio, tem mais chavarimento, cucó. Sim. Mas ali daí é, não sei, não do nome, é detalhes. É detalhes, né? Pero eu vou compreender que você vai fazer mais ambiente mesmo, tem um câmbio. Sim. Mas pouco. Sim, agora a temporada que eu dali, estava dando a vida que eu estou no hospital. Eu vou olhar e dizer, como? A mim gusta agora me tem caminho em câmera, que maneira que você ambiente aqui. Não, fantástico, hopio, pi great. Ang popiano de ambiente. E bamba nos birthdays nang. Yes. Nos tem um par de birthdays namin. Amin tem uno, um persona super great. Ku akumpliyan, ito un, ya, ito mani, di familia di nos kas aki na CBA. Anto muy particularmente, e programa di New Day, esta Adri Williams. Yes. Masha pa bien, Adri. Masha pa bien. Nos ting Adri Williams. Yan, nos ting Adri Williams. Pa nos po wak. Pa so, ito suppose si ting su, nos ke mira su number tour na rondo di Blas. Ah, ese yun notay? Ang tata importante. Ay, con tal, Adri Williams, masha pa bien. Amita espera kubo a pasa e dia masha dushi mes. Anto, sempre de nos companhia, anto tour, bo fanatico na nante en espera ki dia bo timbo next run na nang di tips nang informativo pa nos pobiro un minyo hindi riba epi da barranca aki. A continuo na awe. Awe ba pas, awe ba pas, awe ba pas, awe ba pas. Pero televidente, la conoce vai para algo mais interessante mesmo. Mas awe, nasceu na unita designada dia 9 de agosto como o dia de gente indígena, não? Indigenous people. Então, quem está aí? Então, uma pessoa, um indigenous, um volk, um pueblo indígena, está aí uma pessoa original de e lugar, e país. Mas é de área de Caribe, e pessoa indígena está indiana. Indiana, correto. Então, na Cochau, está para Arawak, está taíno, na Caribe, na aqui é de Caribe, na Cuba, na Dominica, também está aí algum de e pueblo na aqui, da Biba, maneira na antepassado, na está para Biba, cultura, se não papia e lenga. Então, um cosco, não está visto, que é lamentável, está aí. Persona nang aki, bosa ta ene grani nang di e indiana di e pueblo e sota papia e lenga aki, anto asina e lenga nang di e indiana ni antes ta bing ta muri, no? Anto nasyona uni awe nang ta celebrando 10 aya, esa kita e di 10 aya ku nang ta celebrando e of the parquet na isaki, anto nos ti un clip mas interesante mes ku nos ke compartir kubo, despes nos dabu mas detalye. Ah!
Pues dona, es esta sí. Alguna información de algún de tribu nanku nantin den de mundo aquí está nanta pisa. Sí, sí, más interesante es anto según la Nación Unida visa que manema indica aweta 10 años di fecha aquí con nanta celebrando ese tema nanta celebrando el 10 aniversario the 10th anniversary of the UN Declaration of the Rights of Indigenous People. Nanta bisa ku algun ay pasar na 2007 na na saka leading Assemblea General pa ku isaki maso nanta bisa bosa ting mane un 90 tribu of persona indígena na mundo kuta 5% so di e poblacion mundial pero nanta 5% body in nivel normal di vida dus nanting echt un hard time no dus anto nos turta corda da hopi pende etapa ta un tempo mi ta corda bom bom ding notizia ku e aboriginals di Australia mesa ene preto di Australia ku na mesra bringa masha hopi mesa anto nanta me pasa hard time paso ora e ingles na bini nanta ku mucha nan fue na mayor na hinka nan den orfanato ku turi sena anto aya nanta me ta celebrando e dia aki pero nanta yame Aboriginals Day das nanta yame paso na gente indigeno ta e aboriginals e dus het algo más interesante anto rond mundo na merka tambe e native americans nan tambe abringa masha hopi mes na hinka nan de reserva nan kutur ese inan dus tiki tiki e orgullo di ta un persona indigeno ta sali non to ese to justamente algo ku e dia aki nation unique promote posa pa nota no tin vergüenza di roots na sì ya nos mesti ku baite Afrika. Amo. Lamentablemente, pero nos tingende aquí na kwashow ku nang roots ta di Indian nang Taino, Arawak, nang Caribe na. Nos mezcla total. Completo. Nos historia nos ting africano, nos holandés, kami nos ting española. Kami di ora bawak bong nos ta mezcla di tour un tiki. Di tour un tiki. Ku alaga nos llega kami na nos ta. Seguro. Ah, pero me da kere. Lo que está hopi en ahora aquí, me reparar con hopi familia, está buscando en Estambul. Sí, sí. Hopi familia está buscando en Estambul, una cosa así na great. Sí, sí. Cuando tiene una nota pone, que me hasta pasé en la radio con tal familia, está aquí. Correcto, Family Day, sí. Anto, sí. Nanta y pide para la familia, nanta y tal, toma sí, contacto. Sí, sí. Me da así na great, me da, me da ya, lo que master, si tú rindas, ¿sabes? Sí, sí. Busca na, na roots pasar, na quien nanta. Pertenecer al pasado, no es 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 pasado, es cativo na ex cativo na lang nos visa nantapa ta pone cos na ning korant bosan nantapa ta pega mani ya nos ta yame flyer a work e pero nantapa pone cos nang bosan na muraya na pa bus ka pa po trace back ha nang familia pa so nang kemendi okay na aboli esclavitud des bambus ka nos familia na back bosan santo algo triso tingene ta logra tingene pasa años década nang di generation pa generation ta po ba bus ka no anto tingene pa anta back te na Africa que da biba e nang na Freetown etc. Cultura sena Sierra Leone etc. Dus eta algo sumamente importante familia eta sumamente importante shona sí. Paso si bo no ting ya bo mese ting bo ene nang ku kebo den bon ide malu bo comprende sí. Pa malu pa fervelo ku bota bo mese po ting bo anker sí. Anto bo familia ta bo anker e se non si visto no bo dingu conta bo familia como un bendición. Sì, nota algo che bo ta lanta, sì. Ando bo ta scorre, de mi da bo amigo na bo ta scorre, bo casa bo ta scorre, sì. Turcos bo ta scorre, per bo famiglia na, ta un regalo che bo ta nasce. For life. Ah, bo non può desassidi na. For life, for life, na, for life. Che angolo la chiesa qui? Ta for life. For life, non può essere nada o Miami con na. Nada for life. Ma non è che
da televidente la nos ma después de for life aquí anto guardando boku ya esa que tanto si man también nos está preparando aquí hay una diferente información para lo que te trata International Day of the Youth que ya sabrá pero trobe nunca nos más en nada normal nos de gente no si man para esa diferente información pavo anto a hoy particularmente ta el día que nos para que to ta nos roots na persona indígena e pueblo indígena arriba mundo aquí puta 90 de 90 países ne ting diferente di e ya la nos bisa tribu na aquí anto si abote sinti anto ba tres pe aku botam betin bo roots nang dinge parte in jang of qualche un di otro stam nang volk nang e nang mesa Happy Indigenous People Day. Anto nanto celebrando 10 años con para que tu ribe dia. La nos vamos pa nos corran tambe. Mesora. Nós temos nos prometido corante de AWE, um tema mais interessante de um corante de vigilante. É a visão onde é vítima de Jamaica Web, na quatro ocasiões a trata de liquidar homem assassinar. Seguro na várias ocasiões. Ah, sorry, oh, sim, quando está? Antilhanos da Blata, quando está? Nós vai vigilante? Sim. Bom. É também se segura na várias ocasiões a trata de quita vida de Homer, que ainda já luna último dia, hora na noite, a queda assassinar, diante de Ecacita na Jamaica Web. Na onda estava tinha uma celebração andando de bico, dois romãs a se anha. A vítima inicial EA, que ainda estava a queda liquidar diante de Ecacita de Jamaica Web, na várias ocasiões, a escapa na uova de Angua, no momento que era quita, subida. Também devia detener para a dronícia de Belém de Pou, mas essa página 5 de um portreto de Emoner também cometeu a ladronícia de Belém de Pou, mas para mais detalhes, vou pôr essa página 5. Então também não tem meu pronto plano pós-pago no bolo e seleção softball para 6A6 nessa página 18. Yes, mas agora também é nosso pai para nosso Antilhans Dagblad Nantabisa. Koelbloedige liquidatie, moment bij de dodelijke schietpartij in Buena Vista, was er sprake van een goed voorbereide liquidatie. Hier een tour voor Amnera Tambe, goed dat ding in Rueda di Prensa, was dat algo mas di lamenta, a mi sempre da visa. Na momento ku ba disi dico, bota ba si algo asine, ti un cos ku nota bon ku bota hopi rabi botine bo purpa busca Dios shong, busca Dios. Gedumpt langs de weg, alsof het dumpen van vuilnis nog niet erg genoeg is, lijkt het erop dat er mensen zijn die zich ook simpelweg langs de drukke weg van dode varkens ontdoen. Increíble pero a verdad. Então isso aqui está weg na Willy Brothers. Então vamos começar a boca, é bem um tique arriba foi Willy Brothers, mas aí chega a mal país. Ja, aunque, ja. Dat wordt met de dag erger. Maar we blijven doorgaan, Jonan. We blijven door, we zetten door. Identiteitsslachtoffer schietpartijen zijn bekend. SE heeft politiewoordvoerder Reginald Huggins gisteren tijdens een persconferentie bekendgemaakt. Een noodlijn voor directe traumahulp. Personen die maandagavond getuigen waren van de moordenaanslag in Buena Vista kunnen bijstand krijgen van hulpverleners van de Fundación PSI Scuchami. Heel, heel belangrijk. Ze kunnen bellen 690-3306 of 690-3314. Is het algo más importante, Jonan? Pues, man, man, bisa, ayer, ting más víctima de la situación aquí con nuestra kere. Tana? Nos hebben corrandi extra. Também devido ao regulamento de conta não está finalizado. O problema mais grande é a arma ilegal de mão de gangnam. Não quer dizer algo muito perfeito que está passando a vendia com um noto escapatório. Para essa aqui, por sombra, eu não sei o que eu tenho que fazer, Angela, para ter arma fora de nós. Não sei o que tem campanha, um mês para sacar alguma arma, mas o que tu vai não quer dizer que dá. Drenta com isso aqui na nossa isla. Também te avisa o governo de um plano para a criminalidade fiscal maior, maneira rica do Yon, a começar avisando com o problema maior que tem na caixa da arma de mão de gangland de criminal. Isso aqui está queda reflejado em regulamento de conta, quanto uma lugar durante o último tempo. Não. E gangland está queda regular conta para ser debe ou morto não com a cair ultimamente. Então, um lástima que o gangland tem uma atitude de não ter lá certo morto ou debe
quédate en A. También en parte de deporte, algo más positivo, corso con victoria arriba Perú y El Salvador. También traduce de seguridad de aeropuerto que igualdad en entrevista con corso a conocer su de 20 casos de asesinato. Vamos, 20, me gusta, año pasado también está 20, sí. ¿Vos la que nos van para nos último noticia, castigo de vida largo en la corso, vamos a seguir buscando por página 3 y 5, para lo que te trata. E Coran aqui, tanto mais colorido mesmo, com não estava a atender com ele, com antes atender com ele, com cometer certo crime, roupa malo, afetinha, não? Também nós temos riba nos front page aqui no governo, está sendo o máximo para frenar a importação de arma. Se você conseguir ler essa página de Jesus, minha dona indica que tem diferentes campanhas através de Aina para pôr assim, essa aqui. Mas você sabe algo que tem um problema rond mundo, rond em Caribe, de maneira na certa, isso não está para na UAF, para guardar barco e chega, para não sair, mas que verdura, que carga, não vem com ele, mas não está guardando para guardar que arma. E smoke lars nan tabini kuni for di otro isla nan den Caribe tambe. Riba ambito internasyonal, despues Colombia nota descarta kibra relasyon ku Venezuela. Esa ki tabini despues di eleksyon di Asamblea Nasyonal Konstituyente. Presidente di Colombia, Juan Manuel Santos, eta bisando ku ya... Então, um cano com ideia para aqui em relação com Venezuela, vou seguir nessa página 24. Ando também algo mais grande positivo mesmo. Já vieram na 4 de agosto, último, estava no dia de Festival de Reflection, aí na Rustenburg, mais grande mesmo. Mas eu disse que eu estou promovendo, tem 8 bandas de Reflection e 2 DJ. Então, se você vai na página MEI, você vai mirar na tour e duas reflexões, boy, wow, naqui. Darwin Gret também está presente, entrega de reconhecimento, dos festival de reflexão. Mas que foi de bem, e pergunta nada. Pero nós temos coisas mais grandes também, conosco compartir, busca. Bom, última notícia, tem parte de MEI e também, sintonia de CBA está crescendo. Então, essa aqui está algo mais grande mesmo com nós que compartilhamos, buscamos a última notícia também que passou na que o WAC, de verdade, é um salto fanático, está setor, está clavado para nós e notícia completa, botanhe, não se acaba com essa aqui, está hecho, não está nem worry, não está pensando, mas veja só, não sabe botar essa toque, mas pensa você que se quando, está cheio de suma, está o WAC, uma notícia. Pois aqui também, última notícia também da 13, aqui um sondeio chiquito com a Asi, Antuna Amira, com o pueblo de Corsol, está apreciando, gusta a nossa redação de CBA. E notícia, passou. Se esta notícia, nós tínhamos. Sim. Então, nós temos o último corante de AVENTA, com o corante Bala, 25 anos. Então, essa pergunta de pueblo está. Onde é machin ibis que está detectar bala fora de qua arma tá? Um machin computer que acosta 1.5 milhão de comunidade. E também anda visa um fruminga a dar den monster. Ou seja, um auto a dar den assina um truque. Ai, Deus! Me está vendo? Assim, diga-me, né, também assim, cuí. Sim, a voz me uac. Por tanto, era o beijo, mas agora me uac. E potrato, bom, segundo me está na E cruzada de Jamaica, ver também, essa aqui está, não? Sim, não? Segundo se me nota, que boca, portanto, morrer do nave, vai? Lota, sim, pagadinho. A mim está correndo, minha amiga está correndo, ali para Cuba, ué, com o alto medilante. Está correndo. Suta era rolo, olha aqui também. Ei, você que coisa, é que passa um amigo de mim na Coreia, dentro de seu ovo e manhã na escola. Ele que está aí na cor, assim, de lá de Maria com isso, não sabe? Ele que é gaita que escondeu. Mas eu não vendo a dama, não vendo a dama, ele que...